vēta kleina daļa ni eit, ist der grote ni veit. Mit dai wövig anfänge, sie hat de pai und mai. Vad je pitöre taus, ta i kom in soven broden. Gratidão. É esse o sentimento que transborda hoje no coração de todos nós, irmãos. É uma alegria sem fim poder estar aqui hoje celebrando 40 anos de união, de amor, de luta e de glória. Falar do papai e da mamãe é uma coisa meio complexa, né? Você vai falar de uma coisa boa, criticar uma coisa é fácil, mas é falar o que a pessoa tem de bom é difícil, porque são inúmeras coisas, né? Eles são toda a nossa história, a gente faz parte da história deles. Então, para falar sobre os dois, então, a gente tinha que mais escrever um livro, alguma coisa assim, mas só que a gente poderia falar aqui 5 horas sobre o que eles são e sobre como é importante a gente ter uma base familiar, que não importa o que aconteça, a gente sempre tem para onde voltar. É a segunda vez que eu já saí de casa, mas assim, é o lugar para onde eu sempre volto, sempre quando eu tenho tempo, sempre quando eu tenho uma folga, quando não tem nada para fazer. O lugar que, assim, meu lugar preferido do mundo é a casa dos meus pais. Eu acho que nenhum dos filhos não cortou até hoje o cordão umbilical, nem da mãe, nem do pai. E nem dos irmãos, né? Nem do irmão. Parece que a gente nasceu tudo numa cordinha só, e foram os dois que ensinaram a gente a viver assim, né? A gente sempre tem um braço, uma mão e um corpo inteiro que nos segura. A gente pode até sair de casa, mas o pensamento está sempre em casa, sempre no aconchego da família. A nossa infância foi assim mais difícil devido às condições financeiras, mas não deixaram nos faltar estudos de forma alguma. Não houve dia que a gente passou fome. Nunca, talvez até dividindo os pratos, que eu lembro que houve uma época que a nossa residência só tinha 2 pratos, então comiam 2 e outros 2 comiam mais tarde. Mas isso foi mudando, né? Porque a gente pensava em crescer, eu falo a gente, papai e mamãe, e crescer na vida de uma forma honesta, né? Porque o que eu aprecio muito nos dois é a honestidade. O que é de um é daquela pessoa, o que não me pertence, não me pertence. Então, isso é uma coisa assim que eu aprecio muito neles. A gente acompanhou um pouquinho mais a trajetória deles, porque como nós dois somos os mais velhos, a gente meio que participou da criação dos outros irmãos. Então, hoje a gente sabe. Hoje que a gente é mãe, o que uma mãe passa, o que um pai passa, o que se passa em uma família. E eu sei os desafios assim, que eles passaram. Nunca vou sentir os desafios que eles tiveram, as dificuldades, mas... Eu acho que a gente teve um pouco menos, né, de dificuldade, nem passou por coisas tão difíceis assim quanto meus irmãos mais velhos, mas... a gente nunca, assim, não pode falar nunca que os nossos pais deixaram faltar alguma coisa. Sempre o melhor que eles tiveram, o melhor sempre foi pra gente. Quando eu era pequena, eu lembro que eles trabalhavam muito, mas sempre, eles sempre tinham atenção com os filhos, mesmo assim. Mesmo que trabalhavam muito, de noite ou na hora do almoço, sempre tinha... Meu pai, ele sempre brincava com a gente na hora do almoço, assim, ou à noite, sempre tirava um tempo para dar atenção para os filhos, que a gente era todo mundo pequeno ainda, né? Toda vez que eu tenho uma dificuldade,
Eu tento lembrar um pouquinho da história de vocês. E quando não dá tempo de perguntar como conduzir, a gente tenta se refletir um pouco em vocês e conduzir da forma que vocês conduzem a vida. E a boa convivência que a gente sempre teve na nossa família, toda família assim tem briga, mas a gente, eles sempre eles nunca deixaram assim a gente se ofender assim de verdade, deixar assim um filho com outro brigado, sempre queriam a gente muito unido, e tanto que a gente é muito unido até hoje, todos os irmãos. Eu me sinto com muita sorte nessa vida, né? Fazer parte de uma família tão abençoada, todos com saúde, todos bem educados, nem um filho com vício. Isso a gente trouxe assim de berço, né? Não ter vício na família. É muito difícil, os irmãos brigam, não todos bem unidos. A gente vai e anda em qualquer lugar, a gente sempre é bem-vindo na casa de qualquer um. Nunca proibiram de nada, mas sempre deram os conselhos e sempre deram a liberdade para a gente fazer nossas escolhas. Alles, was je aus Leid habe, ist sehr wichtig, dass wir uns keine Ungläden weicht. Je weiter, was Leben auf sich hat, je weiter, was je durchmacht hat, was aus aller Aufträge kriegen, und je mehr, was sie aus sich fel abit também sim vai ver hoje sim coina o ni a for os tem se chama fossem brurin tem se chama fossem forten tem se chama for os ongul os primes vei sim alla o sich immer top o lustig dat ist dat wichtig teil wat jeveka wat vi top coina sim uma nostalgia e muita saudade que a gente lembra de certos momentos da infância. Momentos que hoje a gente entende que para os nossos pais foram muito difíceis e dolorosos, mas eles nunca deixaram transparecer a dificuldade que foi o início. A coragem que a minha mãe teve de virar a página e lutar pela saúde da família, de zelar por cada um dos filhos, colocar a saúde, a educação e a união acima de tudo, acima de qualquer outro valor. Ein Familienanfänger, das ist nie simples, ser e tal no frio a festa não. Ein Familienanfänger. Was Gott sagt hat, die kleine Familie, alle, das ist eine große Familie, was Jesus Christus sehen ist. Dann ist das sehr, sehr, sehr wichtig, dass die Leute denken, dass, was ein Hochzeit auf sich hat und was eine Familie auf sich hat. Für mich ist das der größte Zeichen, was Gott einem Menschen schenken kann. Ein Familie auftreten, in einer Taubhülle, in einer Klarheit, und sich verstehen alle ineinander. Ein der andere verstehen und ein der andere mithelfen. Und für mich gibt es keine Gründe zu sagen, was Gott einem Menschen geschenkt hat. Que ela plantou uma sementinha e hoje a árvore está grande, frutificou. Semente bem plantada está dando muitos frutos bons. Isso aí é uma grande dádiva, também uma grande conquista de um casal. Hoje a gente vê nos olhos dos vovós
a alegria que transborda de ver tanto neto e todos os filhos ao redor, e todos com tanta saúde, e todos com os valores e princípios de vida que vocês lutaram e ensinaram no dia a dia, nos dias bons e nos dias ruins. A gente sabe que não foi fácil. Eu agradeço cada dia a família que você dá pra gente, por receber com muito amor e sempre com carinho. Vovó, eu amo você. Eu quero parabenizar vocês por estar comemorando 40 anos de casados, né? Agradecer também por ter me dado esse presente tão maravilhoso que eu vi com vocês, né? Te amo também, vovô. A meta da minha vida, depois que eu sou mãe, é que a minha filha possa ter um pouco que eu consiga passar um pouco dos valores que eu tive dos meus pais. Eu gostaria que a minha filha tivesse as lembranças boas da infância que nós, os irmãos, temos. A gente não se esforça para ser isso que a gente é. A gente é assim porque a gente foi criados com essa motivação que vocês deram, com esse apoio e com essa luta que vocês tiveram para a gente se tornar aquilo que a gente é hoje. Muito obrigada. Então, só quero agradecer muito a vocês dois e falar que eu amo muito. É um amor incondicional. É hoje, amanhã, sempre. Ontem foi, vai ser hoje, vai ser amanhã, vai ser sempre. É um amor que não tem fim. Obrigado, assim, eu sei que às vezes eu acho que eu fui um dos filhos que mais deu trabalho, principalmente na adolescência. Mas vocês sempre foram bem pacientes comigo. Obrigada a Deus por ter dado esse presente pra gente, esses pais que a gente tem. Obrigada por esses irmãos, por tudo. Agradecer primeiramente só por conta disso, né? São 7 anos e que eu ganhei muita coisa boa na minha vida, muitas bênçãos e, mais importante de tudo, minha família, né? Através deles. E a gente agradece muito, papai, mamãe, por tudo e por sempre buscarem juntar os filhos, fazer uma boa mesa de alimentação, de um almoço, e por serem tão alegres ao receberem todo mundo em casa. Como a mamãe fala, ela queria que todo mundo morasse no terreiro de casa, porque é isso que faz ela feliz, e o papai, que não mede esforços para a gente ser tão bem recebido sempre quando a gente vai na casa de vocês. Eu me sinto muito feliz e o que eu mais prezo na minha vida é nossa união e a felicidade que a gente tem, né? Para mim não existe amor maior do mundo do que assim, a nossa família. Se eu nascesse mil vezes eu escolheria a minha família para nascer. Se eu pudesse escolher a minha família, em 1000 anos eu escolheria 1000 vezes de novo. Você papai, você mamãe, todos os dias que a gente passou. Eu escolheria todos os meus irmãos e eu não mudaria nenhum dia da vida. Porque os dias bons são lembranças boas e os dias ruins são aprendizado. Pai, muito obrigada por todas as vezes que você dormiu no colchão debaixo da barraca, que você desceu do caminhão lá do asfalto, veio subindo 8 quilômetros com a comprinha pequena que a feira dava para a gente poder comer. E sempre tinha um agradinho lá dentro, sempre tinha uma maçã, sempre tinha uma balinha. E a alegria da vida era chegar no sábado à noite, a gente tomar o nosso banho e esperar você chegar no portão, a pé. E obrigada, mãe, que você sempre priorizou tanto a educação, a informação, que você
criou suas filhas, meninas principalmente, ensinou a nós como é importante a gente ter autonomia, como é importante a gente lutar pelo que a gente quer e como se faz para recomeçar. A gente cai, mas você nos ensinou a recomeçar. E a gente recomeça mil vezes, porque você nos ensinou a ser assim. Eu só agradeço muito a Deus por fazer parte dessa família, porque não poderia ser melhor. E também não escolheria outra melhor para fazer parte. Pai, mãe, fala igual, Thiago, ó, coração. Amo muito vocês, sem assim, palavras para descrever. Eu amo de todo o meu coração. O meu é maior que dela. O que mais a gente poderia desejar? Desejar que vocês cheguem a 100 anos e que a gente possa celebrar a união, essa família, que esse dia possa se repetir por muitas vezes. Se é pedir muito para Deus, pode ser um pedido um pouco grande, porque Ele já dá tantas coisas boas para nós. Mas eu peço proteção e união. Que nada mude, que tudo esteja como está agora. Um grande beijo. Essa bela imagem que vocês estão vendo é fruto de uma vitória de 40 anos. Parabéns pelos 40 anos e que venham mais 50. Gratidão por tudo isso.